Salve, rapaziada, beleza? O Conner Filmes aqui na voz. E bom dia. Seguinte, rapaziada, hoje vamos mostrar pra vocês como que ficou a suspensão a ar na Audi A3, né? Tá aqui o controlinho dela, beleza? Porque eu tô mostrando somente hoje, somente bem depois do que eu adquiri a suspensão. Comprei a suspensão dia 30, hein, rapaziada? Por quê? Montei no carro, testei o carro, né? Porque a gente sabe que a suspensão ar dá vazamento, dá BOzinho, mesmo sendo nova, então tem que ser bem montada. Montamos, testamos, fui pra um evento, fui pro low parking, voltei, andei na rodovia pra testar o carro pra falar realmente a verdade. Não adianta vir aqui falar, paguei tanto e, mano, o carro tá top. Não, é a verdade. Rapaziada, acompanha o vídeo, beleza? Particularmente, gostei do carro, mano, ficou top. A altura ficou muito boa, a altura de rodagem ficou da hora. Então, acompanha aí. Fechou? Então, olha o resultado. Calma, calma, rapaziada. Esse é o resultado da suspensão a ar na Audi. Só que nesse caso aqui, ela está toda alta. Beleza? Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Toda alta, fazendo a medida aqui, dá quase 4 dedos. Beleza? Toda alta. Lembrando que não é aconselhável andar assim, né, com a bolsa toda cheia, até porque fica um coco. Traseira toda alta, 2 dedos. Beleza? Tudo no máximo. Fechou? Então, agora a gente vai mostrar a parte boa da suspensão, que é a parte que a gente tora o bagulho no chão. Controlinho iSystem, né? Todas as funções, ela sobe e baixa as rodas individuais. Beleza? Então, ó, vamos lá. Segurou essa função aqui, ó, essa setinha aqui, ele baixa o carro todo. Ó. Então, tudo baixo. Olha a alturinha, meus amigos. Quase engolindo o pneu, ou quase engolindo a roda, né? O pneu já tá engolindo. E traseira engolindo roda. Vamos dar uma olhada por aqui, ó. Olha isso, rapaziada. Só pra vocês terem uma noção. Então essa daqui, tudo baixo. Lembrando, amortecedores praticamente tamanho original, tá? Pra quem não sabe, Tebão manda os amortecedores tamanho padrão, que no caso padrão original. Os da frente não, já são reduzidos, já são pequenininhos. Beleza? Dá uma olhada desse lado, ó. Também bem negativado a frentinha. Me agradou muito o resultado, principalmente da traseira, né? Principalmente da traseira. Tá, lembrando que estamos usando os pneus 235/40/18 atrás e pneus 235/40/18 na frente. O pneu na frente é um pouco mais fino do que o pneu de trás, tá bom? Mas o resultado do carro com esse perfil de pneu e a suspensão ar ficou desse jeito. Na minha opinião, ficou lindo, ficou maravilhoso, beleza? Curti muito. Próximo passo aí que eu vou fazer no carro seria trocar os pneus, né? Vou passar para um 9535, aí vai ficar bem baixo quando baixar tudo, né? E também vai dar para rodar mais baixo ainda. Então vamos lá. Altura de rodagem, rapaziada, devido aos pneus, essa é a altura de rodagem. Um dedo pneu para lama, tá? Devido aos pneus, o pneu pega ali em umas partes ali e até para esquecer pega no para lama. Traseira, rapaziada, traseira, podem achar que é mentira, mas quem me vê na rua vai ver. Roda desse jeito aí, ó. Não passa nem um dedo pneu para lama. A traseira roda liso, mesmo com esse perfil de pneu, não pega. Se rodar muito baixo, a única coisa que acontece é o amortecedor da final de curso. De resto, roda exatamente desse jeito aí. Então, ó, só para tirar uma dúvida geral, essa daí é a altura de rodagem da bichona. Aí você roda tranquilo, não pega em nada, entendeu? De boa. Beleza? Então, vamos baixar ela toda aqui, ó. Baixar a frente, baixar a traseira,
E eu vou mostrar para vocês agora, lá no porta-malas, como que ficou a suspensão. Bom, vou mostrar a mala aqui agora, rapaziada. Então, a gente tá falando de uma suspensão relativamente básica, tá, rapaziada? Estamos falando aí de um cilindro de ferro, né? Pequeno, como vocês podem ver, né? Filtrozinho de acrílico, né? Esse daí é o filtro. Embaixo estamos falando de um compressor 444 HKR, né? Mangueiras 10 mm, porém de PU, tá bom? Esse daqui, ó, esse cara aqui, ó, que tá solto, deixa eu ver se eu pego aqui, ó, é a central, tá? Essa centralzinha aqui, que é o controlador, a gente vai mexer nela ainda. A gente vai mexer nela ainda pra colocar em algum canto, porque ela não vem, ó, tá vendo? Essa é uma falha deles. Ela não vem com local pra gente prender com parafuso. Beleza? Enfim, bloco, tá? Esse daqui no canto, ó, é o bloco de válvulas. É um bloco da Tebão, 10 mm. Beleza? É, e aqui por baixo, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Não sei se vai dar ou não, mas vamos tentar. Ó, as mangueiras estão passando todas ali por baixo. Beleza? Como é uma mangueira de 10 mm, ela não pode fazer uma curva fechada. Ela tem um excesso de mangueira aqui, entra para baixo da bacia do step aqui e aí distribui para as rodas. Fechou? Então não tem muito segredo. É, quem montou para mim foi o Aleph. Então ele me deu a ideia de montar basicamente a suspensão no mesmo local que a dele, né? Que é atrás aí do banco de trás. Não perdi muita mala, né? Ficou um espaço bom relativamente ainda na mala, porque a mala da Audi não é uma mala tão pequena, mas também não é uma mala tão grande. Então a gente não perdeu mala. Toda a fiação ele passou por ali, ó. Beleza? Ó, tudo bem isoladinho. Tem um outro detalhe também, que é o seguinte, rapaziada. Conforme a gente fica subindo, baixando, em excesso, é, ele tem um disjuntor residencial mesmo. Beleza? Deixa eu abrir aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui o disjuntor, tá? No caso da Audi, quando eu comprei ela, ela já tinha um disjuntor aqui, só que do som. O antigo dono tinha som, né? Então passa os fios aqui, ó, que vai lá pra trás. A gente conseguiu usar a mesma fiação. Pra que serve esse disjuntor, rapaziada? Conforme, tipo, o sistema reconhece que tá muito quente, tá esquentando aqui, sobreaquecendo os fios, automaticamente ele entra em modo proteção e desarma. Nessa aqui ele desarma pra ajudar a não queimar o compressor. Beleza? Que vai ficar lá alarmando todas as vezes. Então, basicamente é isso. Então, já aconteceu algumas vezes, simplesmente ele desarma, se a gente apertar para armar, ele não vai armar. Ele vai entrar em modo segurança, vai esperar os fios esfriarem um pouco, conforme o fio esfria, aí a gente vem aqui, liga o disjuntor, volta a funcionar o sistema normal, beleza? Então aqui na frente, ó, não dá nem para perceber que o carro tem suspensão a ar. Ali passa uma mangueira, tá vendo? Vai para a roda esquerda, direita que diga, e ali por baixo passa outra mangueira. Numa melhor oportunidade eu mostro para vocês como que ficou o sistema de bolsa, dessas coisas, tá? Quando a gente for, eu vou fazer um trampo nas pinças aqui de pintar, aí eu já aproveito e mostro para vocês. Fechou? Mas o carro ficou exatamente desse jeito aí, ó. Eu curti muito, né? Curti bastante. É um sonho realizado de ter uma suspensão dessa aí. Quem é amigo próximo a mim sabe que eu sempre quis colocar no Gol, mas nunca tive a condição. Mas graças a Deus aí deu certo e agora montamos esse kitzinho. Fechou? Então, dúvidas, tá tudo aí, ó. Como que foi montada a suspensão? Se você tem dúvida de alguma coisa, ah, João, como que é tal coisa? Qual que é a experiência? O que que a gente tem que fazer? Chama nós aqui no direct ou comenta aqui embaixo no vídeo. Eu vou dar uma atenção no seu comentário, eu respondo todo mundo. Fechou? Porque é muito top, mano. O carro fica clean. Se você te porquer o carro, você não percebe que o carro tá baixo. Eita! Beleza? Conforto. Bom, vamos já para a última parte aqui e finalizar. Conforto. Como que é o conforto da suspensão a ar?
andando na altura que eu te falei, rapaziada, por incrível que pareça, o carro é confortável. Na verdade, ele é mais confortável do que a fixa que já estava nesse carro, né? Não era uma fixa muito boa, mas confortável. Peguei rodovia com carro, estabilidade não muda nada, porque existe um certo preconceito de carro turbo, qual suspensão ar compensa, vira? A dúvida tá aqui, ó. Tem um carro turbo, obviamente original de fábrica, né? Só que remapeado e chipado, porém com suspensão ar. O comportamento do carro é o mesmo, inclusive eu achei até mais confortável do que a suspensão que já estava. Não estava com suspensão original, estava com suspensão fixa, beleza? Aqui dentro, para andar na vila também, muito de boa, muito tranquilo. Ó, gravar na garagem é isso, ó. Cachorro, perua, todo mundo. Então, acho que de uma nota aí de 0 a 10 pro conforto, eu dou 10 até o momento, né? A gente tá andando aí, vai fazer uma semana com o carro. Já peguei rodovia, já fui pra evento e tudo. Então, conforto tá aprovado. Beleza? Funcionalidade completamente bom, mano. O controle tem suas formas individuais aqui de levantar cada roda, beleza? Então, super indico, de verdade. É um kit que aí a gente pagou 3K mais ou menos no kit desse e que a gente tem um carro que pode usar para qualquer situação. Chegou num rolê baixo ele todo, tá andando meia altura, precisa de algum obstáculo, alguma coisa, ergue todo e já era. Fechou? Então, vamos erguer aqui para finalizar, que isso aqui é a brincadeirinha agora. Mano, parece criança com esse controle. Então, essa daqui é a nossa suspensão a ar na Audi. Sonho realizado, rapaziada. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, comenta, curte aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho, beleza? Ativa o sininho, não o sininho, o sininho, pra não perder tudo aquilo que a gente tá postando, não perder o projeto da Audi A3, que vai vir pesado, tem muita coisa pra acontecer ainda, fechou? Pessoal do Instagram, tamo junto, Deus abençoe. Público lá no Instagram também tá crescendo bem legal, bem da hora. E é isso. Tamo junto, até o próximo vídeo e bom dia!